deixa eu te mostrar aí como é que troca essa correia aqui do C3, tá? Renault, Peugeot e Citroën, tá? Então, tá vendo aqui, ó? Eu coloquei esse parafuso aqui, ó. Esse parafuso aqui com folga num buraquinho que tem na polia, que tem um buraquinho na polia, tá? Tem um furinho fino, bem fininho aqui, mais para trás um pouquinho. E aqui na frente tem um furo meio ovalizadinho, tá? Que é o furo certo para você colocar numa furação que tem no próprio cabeçote, na parte da frente do cabeçote. Tá? Então, esse parafuso aqui, ó. Deixa eu tentar aproximar a imagem aqui, ó. Tá vendo esse parafuso aqui, ó? Ele entrou aqui, ó. Ó. Nesse furo que tem no cabeçote, ó. Ó lá, tá vendo aqui, ó? Ó. Ó. Ele entrou certinho aí, tá? Esse daí é o ponto na parte de cima do comando de válvula, tá certo? Agora eu vou mostrar pra vocês. Aqui embaixo, ó, esse carro era para ter duas marcações de ponto só, tá? Na polia de cima e na polia de baixo, tá? Aqui eu mostrei para vocês que tem que ser colocado o parafuso, correto? Lá embaixo não tem marcação, a não ser que você faça uma na troca, tá? Você pode estar fazendo uma marcação lá embaixo, antes de você estar tirando a correia dentada do veículo. Mas se, por exemplo, a correia quebrou e você vai fazer a troca, o que, que você vai fazer? Você vai aqui atrás, ó, onde eu enfiei esse parafuso, ó, onde eu enfiei essa chave, ó, já fiz uma chavinha, eu mesmo fiz a chave, tá? Ó, vou mostrar pra vocês, ó, aqui é uma chave, tá vendo, ó? Ó, uma chave, tá? Ali no bloco tem uma furação que é facinho pra achar, tá? É muito fácil, é a única furação que tem aqui atrás, na parte da frente do motor, tá? Ó, eu vou estar mostrando pra vocês, ó, que tá perto dessas tomadinhas aí do lado do coletor de escape aqui, tá? Ó, por trás, tá? Eu coloquei a chave na furação do volante, que tem uma furação no volante aqui. Pronto, tirei a chave, tá vendo? O carro já tá no ponto. A setinha ali, ó, tentar enfiar a filmadora aqui, ó. A setinha ali na polia, olha lá como ela tá, a setinha. Tá vendo? A seta como tá. A seta tá certinha onde tinha que tá. Tá certo? Seta no lugar aí no aperto, tá? Você vai puxar e botar a seta aí. E apertar o parafuso. É isso que você vai fazer. Tá? Correia dentada no lugar. Aí você tira os parafusos. Eu já tirei a chave lá do volante. É esse daí o proceder, tá?